Último boletim de dengue no Paraná, divulgado pela Secretaria Estadual de Saúde, o SESA, na segunda-feira, dia 8, mostrou que o estado do Paraná apresentou redução de 65% no número de municípios com epidemia da doença. De acordo com o boletim, das 63 cidades com epidemia, 41 apresentaram tendência de queda nos casos confirmados de dengue no mês de março. Desde agosto de 2012 até o início de abril deste ano, mais de 20 mil casos foram confirmados em todo o estado. Desses, 99 evoluíram para o estado mais grave da doença. Neste período, 10 pessoas morreram. O último caso aconteceu em Umuarama, onde um senhor de 84 anos faleceu no dia 31 de março. Para ajudar no combate, o governo repassou cerca de R$1.400.000 para 32 dos municípios em situação de emergência. Testes rápidos para o diagnóstico da doença e um reforço no estoque de medicamentos necessários para o tratamento dos casos também foram oferecidos pelo governo para ajudar a combater a doença. De acordo com o superintendente da Vigilância de Saúde, Sisifredo Paz, abre aspas, neste ano, com a troca de prefeitos em alguns municípios e a introdução do vírus tipo 4 da dengue, vimos que o número de casos aumentou muito em relação ao ano passado. Contudo, os números mostram que a doença pode ser contida com um trabalho sério e integrado entre o poder público e a população. Fecha aspas.